Bon dia, Torben. Hola a todos no Brasil this is Matt from fractal audio and I just wanted to say thank you to everybody at Pig guitars and all of our customers in Brazil we think you're wonderful we thank you so much for your interest in the FM3 we worked very hard to create this product and we're so happy that you love it Muito obrigado ciao galera, aqui é o Mac e neste vídeo a gente vai fazer o review da Fractal FM3. Ela é a sucessora da X8. E tem o mesmo som do hack Wax FX3 Mark II que a gente já fez o review e que deu ao Fractal Audio seu lugar nos melhores estúdios e palcos das maiores turnês do mundo todo. Graças ao FM3 Edit, você pode ler os presets da FX3, abre perfeitamente na FM3. Ela tem a mesma robustez dos produtos fractal para aguentar a viagem, as turnês, os shows, e ao mesmo tempo ela é muito portátil, Olha só cabe numa mochila. Deixa eu tentar medir para vocês, para vocês sacarem o tamanho dela aqui, ó. Ela tem, deixa eu ver, 20, não dá 29, por quanto que tem aqui, ó, é 24. No site você tem as medidas certinhas dela aqui, mas é impressionante o quanto é compacta e poderosa Ela mantém as mesmas coisas que deixaram a Fractal grande As cenas, os efeitos Os emuladores, os amplificadores Com a qualidade, os layouts E a forma de usar também Aqui na frente você tem os Kinobs Que também são botões E ela tem várias funções A tela é grande E é melhor para a gente visualizar Além do colorido bonito É muito mais fácil De você visualizar todos os seus presets De criar presets Cenas e assim vai Você tem ainda acesso ao LED o volume do forno de ouvido e volume master ainda aqui, na frente da fm3 a gente tem aqui olha só como funciona o visor a gente tem um afinador ainda o layout a gente tem dois tipos de layout com zoom também e normal a gente tem ainda deixa eu dar o exit aqui os controllers a gente pode andar por páginas depois Deixa eu ver se eu ando mais páginas aqui pra gente falar. Aqui, uma é Presets. Ah, tá. Essa parte é muito interessante, porque eu tenho controles do amplificador, os controles normais que a gente tem de baixo, médio, agudo, ganho, isso aparece, eu posso fazer os meus custom ou posso ainda de fábrica nessa firmware nova da FM3. Já vem ainda alguns layouts já prontos. Olha só, amplificador input drive, bass, Middle, treble. Depende do amplificador. E você modifica tudo isso também, inclusive fazendo o seu layout custom. Você tem ainda os VUs, né, com os volumes, entrada análoga, saída análoga, entrada USB, da saída USB. Aí ainda, vamos lá. J aqui no Home, aqui, beleza, setup. Você tem ainda todos os menus da. FM3, aqui por exemplo, input e output é importante, você dar uma olhada. Tudo isso você encontra no manual da FM3 e também vai encontrar nos vídeos que a gente vai estar postando mostrando cada setor, dando dicas para vocês. Sempre é tudo muito simples, tudo muito intuitivo. Uma coisa importante que é muito legal do FM3, que é o fato desse visor ser grande, isso facilita demais para você alterar, editar e fazer os seus presets. Interessante como ficou fácil para você fazer os seus presets na tela, direto na tela. Você pode escolher, ah, eu prefiro fazer pelo software, que é o FM3 Edit. Sim, você pode fazer pelo software. Eu também acho mais fácil fazer pelo software. Mas por um acaso você está tocando numa gig e precisa fazer uma edição ou mesmo fazer um preset, fica muito fácil você fazer na tela da FM3, direto na tela da FM3, pelo fato dela ter uma tela maior, dela ter uma tela grande. Além disso tudo, ela ainda é interface de áudio, uma interface de áudio 4x4, com simples cabo USB 2.0, você conecta, ela é compatível com qualquer programa multitrack, funciona inclusive no Windows, no Mac, de forma muito fácil, no Mac, inclusive você nem precisa instalar nada, só o fato de você conectar o cabo USB, aquele cabo USB de impressora, já está tudo funcionando. No caso do Windows é só instalar um driver. Na verdade, são dois drivers que você instala, tem isso no manual, também fiz um vídeo explicando sobre isso. Só você instalar lá, você ainda tem a opção de fazer reample, que isso é genial porque é muito fácil, muito rápido fazer reample nela. Também vou fazer um vídeo sobre o ReAmpli, mas realmente é muito simples. Apesar dela só ter três suítes, você ainda consegue fazer muita coisa. Até porque cada suíte tem várias funções e, você, e programáveis ainda. Você pode dizer. Cada função, o que ela vai ser em cada patch seu, ou não, eu quero um patch que seja global e que altere tudo. Ah, se eu clicar em segurar apertado, ele vai abrir tal cena e tal layout. Funciona tudo dessa forma. Além disso, é muito importante dizer que a FM3 ela é modular. Essa é a grande sacada, é um novo conceito da Fractal Audio. O fato dela ter três suítes, na verdade você pode adicionar ainda novos controllers, como o FC6 e o FC12. Isso com um simples cabo de microfone, um cabo XLR. Eu vou mostrar agora as conexões traseiras dela aqui, mas ele tem aqui, ó. Quer ver? Ó. Olha lá, olha só fez Link. Um simples cabo de microfone, você conecta. Entre a FC6 e a FM3, ou a FC12 e a FM3, ele conecta todos os dados e conecta energia também, tudo, de forma muito fácil e simples e programável. Aparece isso na tela do FM3 Edit. E você pode alterar tudo isso e criar programas. Isso deixa mais poderosa ainda, porque dependendo da sua gig, dependendo do show que você vai fazer, você pode usar um tipo de layout. Por exemplo, ah, eu vou tocar num pub lá, eu vou levar só a FM3. Não, eu vou tocar num show grande, então eu vou levar a FC6 mais a FM3 e assim por diante você tem várias opções, inclusive a FC6 e a FC12 são as mesmas que são usadas no FX3 Mac 2. Ainda conferindo o painel traseiro da FM3, que é muito simples, você tem, olha, a saída para fone de ouvido, né? que você pode plugar o seu fone de ouvido, a entrada para instrumento, que é o IN 1, aí o LR, que é o OUT 1, então a saída main mesmo está no OUT 1. Depois ainda você tem uma entrada 2, que essa entrada 2 serve para você plugar, por exemplo, um instrumento estéreo. Depois ainda a saída 2, essa saída 2 ela aceita cabos Rambuster. E tem uma coisa interessante também: que para você fazer looping defeitos, de você pode usar essa entrada e saída 2, inclusive em estéreo. Você tem agora o Fast Link, Depois ainda eu pulei aqui, você tem as entradas para os pedais. Você pode pôr lá, por exemplo, pedal de volume ou volume ou Na verdade, ele é um pedal de expressão que tem vários recursos. Uma coisa interessante é que ambos os pedais são estéreo. E na Fractal, lá no FM3 Edit, por exemplo, você vai sacar que a Fractal divide entre tip e rig, entre a ponta e o meio desse plug. Com isso, você consegue alguns recursos interessantes, porque cada plug pode ter duas funções e não uma função só. Se ele for, por exemplo, um pedal de expressão, realmente, o pedal de expressão precisa usar o cabo TRS. Por exemplo, olha só, esse aqui é o EV1 da Fractal e ele usa o cabo TRS. Você só pluga o cabo TRS TRS aqui e pluga ele na sua FM3. Beleza, tá ótimo. Agora olha só, para você, se você for usar cabos de liga e desliga, se for ligue e desliga, por exemplo, um efeito, sei lá, um reverb, se sim você pode usar um simples cabo mono. Esse switch aqui que eu montei, na verdade, duplo, esse switch duplo, na verdade, é só um plug estéreo. Esse plug estéreo usa o sistema que eu acabei de dizer que a Fractal usa. Ela é o Tip e o Rig. São funções diferentes, efeitos diferentes. Então, com um simples cabo que eu conecto, por exemplo, no pedal 2 aqui que eu conecto, eu estou conectando dois pedais. Por exemplo, liga-desliga afinador, sei lá, liga-desliga booster, liga-desliga delay. Olha só, se você não usar o pedal de volume, por exemplo, não usa o pedal de volume, você consegue fazer quatro suítes. Então, além dos três suítes da Fractal, Além disso, só da FM3, não estou falando do FC6, não estou falando do FC12. Além desses três suítes, você pode adicionar mais quatro suítes ainda, no máximo, né? No caso aqui, como que eu estou usando? Eu estou usando um estéreo, que é o meu pedal de expressão, volume, eu uso para volume, e depois eu estou usando outro estéreo, que na verdade são dois suítes. Então, eu uso um pedal de volume e dois suítes você fica à vontade dá para usar de várias formas depois ainda você tem duas portas usb por hora nessa update a porta que está funcionando é essa porta em formato de que a gente usa para impressora a outra porta ainda não tem utilidade você tem os midis né midi in midi out ou true né aqui você tem um SPDIF out aí depois o liga desliga lógico com fusível, e tomada normal ela aceita voltagens que vão de 100 a 240 volts <music> Thank you dizer a quantidade de recursos e efeitos que a gente tem aqui na FM3, eu tentei anotar alguma coisa. Olha só, são mais de 280 amplificadores de guitarra. Na verdade, se quer ver quantos são, eu estou aqui com o FM3 Edit e ele mostra exatamente a tela do FM3 aqui para você editar, né? Olha só, vamos lá para você. Se é editar, né? Lógico, vem aqui no amplificadores hoje. Olha, nós temos 283 amplificadores que são emulados com uma fidelidade incrível, cada amplificador. Você tem zilhões de opções, né, cara? Você tem uma aba interessante que ela é do FX3 e também do FM3, a aba Authentic, onde você tem exatamente como o amplificador original. O que, que ele tem? Ah, ele tem um amplificador original que não tem o médio, ou ele não tem tal frequência, e ela está aqui assim, ó. Por exemplo, esse daqui, ele tem o Drive, o Grave, o Médio, o Agudo e o Master. Não tem presença por exemplo, né? E as opções, aí a gente tem a forma ideal, onde vai aparecer tudo, a parte do pré-ample, do Power Ampli, Power Supply, o speaker e o Speaker Impedance Curve, que é uma update que eu acho incrível, que aconteceu desde a update 11 do FX3 e que agora é disponível no FM3. Aí depois ainda o Speaker Driver, o um input equalizador, o output equalizador Dynamics. Ainda a gente tem nos gabinetes aqui, ela vem com dois bancos de fábrica com cada um com 1024 uh, IRs de alta resolução. Fora isso, ela ainda tem banco de legacy com mais 189 IRs. Tem mais 1024 slots free para você colocar os seus impulsos responses que você mais gosta. Vamos falar um pouquinho sobre os efeitos que a FM3 tem disponível. Você tem ainda o que é bem, vem. Coros são vários tipos de coros. Você tem dois blocos de coros, cada um com vários tipos de coros. Compressores são dois blocos de compressores e vários tipos de compressores. É, para você ter uma ideia, por exemplo, o Coros aqui. Ó, deixa eu tirar desse Quick Build só para você entender o que eu estou falando. Olha só, o Coros aqui, por exemplo, tem todos esses daqui disponíveis, né? O Drive, você clica em Type e você tem aqui 44 tipos de drive, todos eles absurdamente idênticos ao original. Vamos lá, continuando aqui, volta em Quick Build. A gente tem ainda Delays, o uh, que mais? O Enhancer, o filtro, Flanger, Format, Gate, Equalizador Paramétrico, Equalizador gráfico. O uh, que mais? o looper, um bloco midi, um compressor multibanda, plexi, Multidelay, um outro equalizador, phaser, o pitch, plexi delay, resonator, o reverb, o ring modulator, o emulador de caixa leslie, som de sintetizador, pan, o pan trim, volume, wah e assim vai. Esqueci de falar que o gate da FM3 é muito legal e ainda ele tem essa opção Classic Inteligente e Noise Reducer. Essa inteligência aqui que eu deixo direto, ela fica direto, é fantástica. A saída aqui você tem ainda as saídas por Roll e tem uma coisa legal aqui no tu ainda que é as entradas e saídas. Agora, o preset 11, cada preset você pode acertar o seu volume, vários presets que você tenha, várias cenas você consegue acertar os seus volumes facilmente com o display. Outra coisa muito importante é o Axe Change. Todos os seus presets você pode colocá-los no Axe inclusive que a galera coloca. Tem muitas coisas, muitos presets de artistas famosos, muita coisa legal. Tudo isso sempre gratuito, sempre de forma gratuita. Isso no site da Axe Change. E quando você estiver no FM3 Edit, você também pode acessar direto aqui o Exchange no FM3 Edit. Bom, galera, eu espero que vocês tenham curtido. É lógico que a gente vai fazer muitos vídeos sobre o FM3 com patches, com ideias, com aulas muita coisa legal. Eu agradeço muito o pessoal da Piquitas, agradeço muito também a audiência de todos vocês. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar as notificações. Valeu, moçada, até mais. Tchau, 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 tchau.